Ela tá pra cima, a bola! Não, tá perdendo muito gol, gente. Tá, tô falando. Você é louco, velho. Ó, só tira a bola aqui, mano. Joga. Já não capricha no passe. É bola tudo, olha lá. É só da torneira. É. Aqui, ó. Rapaz, valeu, Rodrigão! Valeu, Rodrigão!
Cadê a bola que você pegou? Acabou, acabou, acabou! Tá feio, velho. Certo que a gente chuta a busca, hein? Onde passa pra ir lá? No pé, tá queimando o pé, moço. Vai lá, buscar a bola, onde que é? Lá no campo. É lá também? É. Pega lá pra você. Não, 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 não,